área. Marcelinho dominou! Marcelinho! Igor Leite. Vamos rever o chute do Marcelinho. Exatamente para fazer o levantamento na área. Tentou uma cavadinha. No pé direito, fez o levantamento! Gol! Londrina! Arthur Caculé. Saiu todo mundo. Olha o Arthur Caculé. Cabeceio no canto direito. Cruzamento, na verdade, para corrigir, né? Foi do Rômulo. Olha o chute de primeira, a bola resvalou. Albino é que não desistiu da jogada, né? Não desistiu. Cruzamento na segunda trave, olha a chance para fora! Ciência para assistência. O Anderson Oliveira, a bola quicou de combate do Raí Ramos. O passe na entrada da área, o desvio de cabeça, Matheus Albino.